Meu Deus. Achou a pia. Rapaziada, eu tô tentando pegar o bodinho que eu comprei. E assim que eu conseguir pegar ele, eu já mostro o novo mascote da casa pra vocês. Já foi? Já foi. Já passou. Ih, ele achou o esconderijo, pai. Já era. É o seguinte, vai pra ali, eu vou pra aqui. Então vai. Ele vai passar aqui, né? Vai, vai. Fica aí. Deixa vir, deixa vir, deixa vir. Deixa vir. Achei. Já era, maluco. Pegou? Tá preso, tá preso. Não peguei, mas tô vendo ele. Ah. Tá na minha frente aqui, ó. Só dá o bote. Escorreu. Filha da puta. É que eu achei que ele não ia pra lá. Eu vou pegar ele, rapaziada. Pera aí. Mano, eu comprei um bode. Eu juro. A cara do bicho. Tá vivo? Comprou vivo ou comprou batido? Que isso? Eu comprei vivo. Mano, ele parece um neném, rapaziada. Ele é um mini bodinho e ele é o novo mascote da casa Hunter! Aê! Aê! Peraí, Gazê. Mano, olha que bichinho mais bonitinho. Olha que coisa mais dócil. Mano, eu acabei de pegar ele, velho. Junto com o meu cavalo, tá ligado? E ele veio lá de São Paulo. Ele, mano, ó, parece um cachorrinho. Não é pra correr. Pera aí. Cachorro. Ele meio que pula muito, tá ligado? Rapaziada, imagina na hora que os moleques veem que eu trouxe um bodinho aqui pra casa. É um bodinho de verdade, tá ligado? Mas tipo, ele é filhote ou ele cresce? Ou é assim mesmo? Ele já tá adulto. Ah, então ele é mini mesmo. Ele é pequenininho. Ele é um mini bodinho, tá ligado? Sabe os bodes grandes? Sim. Igual o Thiago teve e tal. Uhum. Tipo, muito grande. Uhum. Ele é o pequeno. Ele é um pequeno. Ele é um pequenininho. Pônei dos bodes. É, mano, olha que coisa mais linda. Olha que coisa mais cortadinha na boca aqui, ó. Os dentinhos. Mano, parece dente de pessoa. Eu não sei se ele vai ter chifre ou não. É, tô meio perdido. É, mano, muito bonitinho, né? Legal. Olha que louco. Sabe por que eu peguei ele, rapaziada? Porque a gente vai fazer a fazenda, tá ligado? A fazenda Hunts. O Renato, ele vai, né, tá procurando a fazenda já. Ele já tá bem a fundo nesse assunto. Eu acabei de comprar um cavalo pra mim. Tá lá no Aras. E eu quero gravar mais vídeo pra vocês, mano. Quero que vocês andem no bagulho. O bagulho é louco, hein? Nossa, que andar, mano. O meu cavalo, meu amigo do céu, ele é lindo. E eu aproveitei pra trazer esse bodinho. E, mano, deixar de mascote, tá ligado? Vamos dar uma voltinha aqui em casa. Bodinho. Calma, calma, meu. Calma. Mano, eu vou andar com esse bodinho. Calma, meu. Calma, meu. Meu Deus. Tá correndo. Ô, Zé, cadê o Cícero? Ele saiu correndo. Tá comendo esses amados. Tá comendo. Ó, comi mato também. Ele tá comendo. Minha mão. Ai. Vem pra cá, meu filho. Dá trabalho esses bichos, né? Certo. Ele tá correndo, meu Deus do céu. Coronado, Zé. Tá correndo muito. Mas ele tá te levando? Ele tá passeando com você? Você não fala que tem um bote aqui dentro. Não, não. Que isso? Não é nada que ele vai ficar aí dentro comendo. Vem pra cá. Viado, ele achou o paraíso da comida. Já era. Mano, acho que os moleques vêm me matar. Quando eles veem que tem um bode. Entrou aqui dentro do almoço. Vem aqui. Vem cá. Vem pra cá. Vem aqui, desgramado. Mano, eu vou ter que fazer um lugar pra ele morar, tá ligado? Porque, mano, ele é muito atentado. Eu acho que eu vou soltar ele pra ver o que acontece com ele. Se eu colocasse uma GoPro nele. Nossa, legal isso aqui. Vai ser legal, hein? Nossa, ele tem pezinho de porco. Não é de pata, dois dedos, é de cachorro, né? É de dois dedos, de casco. Do jeito que ele fica, mano, ele parece uma criança, velho. Tipo, ó. Engraçado esse bicho, hein? Tipo, ele é um neném, ó. Mano, os moleques vão me matar, velho. Será que os moleques estão aqui embaixo hoje? Hoje é um dia que não tem ninguém, tá ligado? Clássico. Clássico. Rapaziadinha, se liga só no mascote da casa. Deixa tudo, meu parceiro. É um cabritinho. É um filho de Gnu. Olha que é um cabrito da merda, é um cabrito. Que bonitinho, Zé. Do meu tamanho. É, pô, não é um bode normal. É um bode normal, pô, não. É um bode normal. Pra galera é mini. Gostou? Mano, não parece um. Ela é fêmea ou é. Fiote Cruzquedo? Ela parece fêmea ou é macho? É. Homem? O que ele come? Macho, então.
Ele come pizza, feijoada. É por isso que ele vai pedir no iFood. É. Moderno. Mano, ele é bem quietinho, olha isso aqui, mano. O que é isso ali? É o umbigo dele? É, ó, pega no bigo dele. Pega no bigo dele. Bigolinho. Tá saindo a tripa dele pra fora, vovó. Vou te mostrar a minha saindo pra fora também. Sai fora, mano. Pega no bigo dele. Salamita. Vai crescer? Vai crescer? Não, fica desse tamanho. Nem mentira. Eu. Sério, você é uma mini pessoa. Fala, mano, eu tô cansado desses animais exóticos. Agora o cabrito já tem uma topeira. Agora não. Quer segurar ele? Parece um neném. Ô, se liga. Não deixa ele cair, viado. Não. Calma, Bob, calma. Olha lá. Caramba, agora ele ficou grande, mano. Nossa, tamanho de bode. Vai, beija o bode. É, picadinho. Ele é um mini, então. É um mini bodinho. É um mini bodinho. Tem gente que acha feio. Vocês não viram meu cavalo ainda, né? Não. Foi no dia que eu comprei o cavalo, gente. Eu trouxe ele lá de São Paulo. Nossa. Bonitinho, né? Bonitinho, pô. Se ele soubesse andar na coleira, sabe o que ele ia fazer? Ele vai no shopping. Mas pelo pouquinho que eu soltei ele no chão ali... Eu acho que eu não vi ele o dia que você comprou o cavalo. Ele tava lá dentro, lembra? Ah, pode crer. Tava dentro lá? Dentro do onde guardou o cavalo? Isso. Só guardaram o cavalo, então... Sério, por isso, tirou o cavalo e deixou o baldinho. Você vai trazer teu cavalo aqui pra casa pra nós ver? Deixou o baldinho. Viado, é mais fácil vocês ir lá no Aras, porque ele é muito grande. Quer ver o cavalo do Léo? Eu vi uns vídeos. Mas assim, ele chega pro lago fazendo coisa já? Tipo, esse bicho? É. Não sei se soltei pra mais. Dá até a patinha, filho. Deita, rola. Calma aí, calma aí. Calma aí. Vem cá. Fica no cachorro. Você é tipo um cachorro. Verdade, você tá o Braddock? Pô, olha o Braddock ali. Acho que o Braddock não come, ó. Solta o Braddock pra nós aí. Não, ele vai na bomba dele. Não vai, não vai. A Monarista morde. Não vai, não. O Braddock não morde. Aí, segura. Vai, abre aí. Abre aí, abre aí, pode abrir. Ele pega, viado. Não pega. É a Mona que morde. Vai, Braddock. Nossa, ele foi direto. Ele foi direto. Tá louco? Ah, mas porra, o anão fazendo roteio. Eu acho que não morre. Pera aí. Acho que o Braddock não morre. Ele só tem tamanho. Eu acho que ele morde. Ele só quebra em casa. É. Deixa, deixa, pode deixar. Ele quer brincar de morder. Eu acho que ele não vai morder, não. Rodeou, rodeou. Olha lá, tá vindo. Vem. Fatiou, fatiou. Eu acho que não morde. Não morde. Viado. Não morde, ele tá cheirando, ó. Ele quer comer! Ele quer comer! É um almoço pra ele! Que isso? Eu achei que ele ia cheirar! Mas ele já chegou abrindo a boca, viu? Então, ele chegou já lá aqui, ó! Eu acho que ele foi falar oi! Já tem tanto pelo minha cara! Nossa! Nossa, o lobby voou! Que isso? Sky! O lobby voou! A Sky não morre, a Sky acertou! Voou, irmão! Ó, o Braddock tá aqui! Braddock, calma, Braddock! Calma! Viado! Nossa, pegou o lobby no ar! Viado! Eu tô comendo pelo! Viado! Isso aí vai matar ele? Não vai, não! Viado! O que é isso? Braddock, amigos! Viado, ele pula, mano! Que é isso? Ele é suicida esse bote! Ô, bode! Mano, eu vou ter que arranjar um lugar pra ele ficar. Ele pode ficar. Pelo menos duas vezes. Ué, ele é muito louco! Ele é maluco. Oi, ó. Oi. É onde que ele vai ficar? Hã? Onde ele vai ficar? Não tem lugar. Ué, deixa eu fazer uma casinha pra ele. Demorou? Posso fazer? Pode. Eu fiz já pro porco do Bruno? Já. Não, mas não quero o bode pra mim. É seu, é seu. É seu, irmão. Não, não, é seu, essa bomba é tua. É trampo teu, anão, seu desgraçado. Eu vou fazer uma casinha top, galera, pro bode. Faz a casinha pro bode. Porque... Ele não vai crescer, né? Não. Falaram que não. Pera aí, Bob, deixa eu tirar uma foto do bode aqui. Olha que pareceu, velho. Hein? Deixa eu ver. É feio, hein? Igualzinho o Gu. Nossa, deixa eu ver. Não, vou fazer uma casinha baixa. Top, mano. Fechou? É seu. Não, eu não quero. É nosso. Ô, de verdade mesmo, trouxe pra gente. Ah, o bodinho aqui, pra ó. Pra gente interagir. Comer, mano. Grama, tá ligado? Ô, Léo, uma pergunta. Sacar de bode é bom? Ô, cuidado com a mão. Ó, você já quer comer o bode. Engordar ele, eu acho, um pouquinho. Ô, Léo, engordar ele? É, tá que nem eu, gordinho. Ele é um carneiro? Ou é um bode? Ele é um bode. Eu acho que ele é um bode. Mas bode é igual a carneiro? Você vai comer um bode, desgraçado. Tá, vem cá, vem. Vem cá, cara. Já vi, ele é brabo. Ele é brabo. Ele vai dar uma cabeçada no você? Você vai ver? Pô, solta ele pra braquear, hein? Se eu soltar ele, será que dá ruim? O Braddock tá preso. Ah, então vou e soltar. E a Sky não pega? Rapaziada, eu vou soltar ele pra nós ver ele andando. A Sky não pega? A Sky não pega.
Pai Sky é um cachorro. Você tá livre, meu irmão. Pai, ele não vai pular daí não, moço. Ele é louco, ele suicida esse bote. Olha ele andando. Conhece a casa, meu parceiro? Eu mostro ele pular lá pra cima. Eu casco. Eu casco. Não, se ele fizer isso, ele é muito burro. Olha Sky. Pega Sky, pega. Rapaziada, de verdade mesmo. Cadê o bote? Ah. Onde que ele tá? Ele tá aí dentro. Ele vai sair lá, ó. É nada. Aonde que esse cara tá lá, ó? Saiu mesmo. Tá conhecendo o mundo. Bode? Tá aqui, ó. Rapaziada, de verdade mesmo, se vocês quiserem que eu gravo... Olha ele, comendo. Alô? Tá ali? Ah, tá mesmo. Se vocês quiserem que eu coloque uma GoPro nele, rapaziada, vai ser muito massa, porque não dá pra acompanhar ele. Cadê? Ele entrou pra dentro dos matos. Ele sumiu de novo. Mano, eu vou fazer isso, eu vou gravar um vídeo colocando uma GoPro no bode pra ver o que que ele faz, tá ligado? Porque sumiu o bicho novo. Ah, Sky, fica na frente. Sky fica só cuidando. Oxi, tá pegando o tranco. Ai, meu Deus. Ai, Sky. Ui, oh, Sky. Ela só guia. Ela fica só assim, ó, pastoreando. Ó, vou colocar a GoPro no bode, hein? Vai ser engraçado, né? Hã? Um bodinho ali dentro. Toca nele e eu não. Um bodinho dentro, vai ser um bobinho. Braddock? Você vai soltar o bicho? Eu acho que é muita loucura, né? Ah, ele vai correr atrás dele, né? Mas eu acho que ele não corre mais rápido que o bode, né? Vai vir uma corrida de animais. Eu acho que o bode foge do Braddock, né? Porque eu... Foge? Vamos ver o racha. Ele só não tá louco. Ele foge pra ver o estômago. Tem uma chance pra descobrir. Vai ficar. Vai ficar. Vai ficar preparando o bote. Tá vendo que ele tá ali atrás? Uhum, atrás da arvorinha. Pega, Sky. Vai ser a seu, hein? Vai ser a seu, você aceita quem? Aí pegou! Nossa, deu um tranco nela, ela foi. A Sky parece um... Como chama aqueles bichos que ficam só na espelha pra atacar? Tipo um leão, tá ligado? Quando ela baixa assim. Um gato. Fica comendo grama, velho. Como que bicho come grama? Então? Rapaziada, então é isso. Esse aqui é o novo mascotinho da casa. Vou mostrar pros moleques quando ele chegar aqui. E também, mano, de verdade, quero colocar muito uma GoPro nele. Eu acho que a GoPro eu quero colocar agora no próximo vídeo, porque, tipo, ele já passou pra lá de novo. Olha isso. Nossa. Eu quero ver o que tá acontecendo, tá ligado? Eu acho que vocês também. Então, se eu colocar a GoPro nele, vai ficar mais fácil de assistir. Então é isso, rapaziada. Se você gostou do novo mascote da casa, deixa muito seu like. Valeu, falou. E...